Não é por ter o palco virado aqui para a minha varanda que aprecio o especial. É. Mas também, pronto, mas também por causa do enquadramento, não é? E eu estou a filmar o quê? Ah, está a falar com a câmera e não está a ver quem está a filmar. Mas sim com o enquadramento da ria atrás. Lindo, palminhas. Blá, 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 blá. Desculpem abanar, mas isto estamos. Foi começar uma música dedicada à cidade. Ela começou a ouvir hoje à noite, a nós, a família e a vocês também. Nós queremos que vocês cantem connosco, por isso, todas as pessoas que souberem, cantem. E sigam connosco, não só o bem, e o bloco ativo da nossa cidade. Por isso, para vocês, a próxima música. Para todos aqueles vossos amigos que estão principalmente a preparar esse palco de mãe aqui à noite, vocês aproveitem agora o momento e não deixem passar. Valeu. Só um momentinho que eu vou buscar o tripé, porque senão fica um bocado complicado estar a segurar isto. Ainda por cima, ainda não jantei, acabei de chegar agora à casa. A única altura que eu saio de casa é quando acontecem coisas aqui em frente. Agora sim, a câmara num tripé, um bocado improvisado, mas preso aqui à varanda. Varanda à varanda. Muito obrigado por este espetáculo privativo. Privativo? Privado?
E agora tenho que jantar.
Lindo! Muito obrigado. Infelizmente estamos mesmo a chegar aqui. Temos que estar aqui. E agora só vou fazer uma música que vem cantar assim para nós. Então agora podemos estar lá no nosso lugar. E o tempo que eu venho aqui até ela. Não queria mal, por favor, se for possível. Assim como eles vão cantar connosco, por isso vocês cantem connosco, por isso que a próxima música é a vossa música. Vamos mostrar à cidade, somos estudantes, somos da aldeia. Só espero o meu palco. Podem só ficar. Thank you.
Cristiano.